A mãe está emocionada com todo o apoio e carinho que as pessoas têm demonstrado pelo filho. Eu estou sentindo muito, muito feliz porque depois da reportagem aqui foi muitas pessoas aqui fazendo visita, doação, eu recebi muita doação de alimentos, sabe, e várias coisas, e dinheiro também, né, que está ajudando. O Tiago está passando por uma barra muito pesada. A Record TV Goiás tem mostrado o drama do jovem de 25 anos. A vida do Tiago agora é assim, ó, no quarto, na cama, sem possibilidade de se deitar de costas, de sentar, muitas dores. O computador aqui com videogame, os jogos que ele tanto gosta, ele não está conseguindo utilizar. O seu Zé, o pai dele, também está com um problema de saúde. A situação está muito difícil. Mas há uma luz no fim do túnel. Terça-feira, agora, às sete da manhã, ele tem uma consulta agendada no Hospital Araújo Jorge. Está dependendo agora do transporte, provavelmente uma ambulância do SAMU vai ter que vir buscá-lo para levá-lo em segurança até o hospital. É uma ponta de esperança no momento muito difícil. Não é mesmo, Tiago? Sim, eu estou. Tô... Estou com assim, um, um pouco de medo e o mesmo, ao mesmo tempo eu tô com força, eu estou com, com Deus no coração para dar tudo certo e eu ter uma saída desse tumor. Ele viu o sofrimento de muita gente da outra vez que começou a tratar. Isso deixou um medo nele, mas ele vai enfrentar. Vi criança morta no corredor tampado, gente mais velha, vi tanta coisa de ola que eu Falei nesse boa lugar, ideia. não é para mim não, vou embora e fugi, tipo, larga o A médica diretora da Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica alerta para os riscos graves de se abandonar o tratamento. No geral, né, quando você está tratando e quando você está tendo uma boa resposta, o ideal é que isso seja mantido até que se chegue a um né, objetivo comum, ou cirúrgico, ou de se fazer uma radioterapia, né algum... É tratamento a mais. Né? Então é importante que o tratamento seja mantido como planejado, né? até que sim o médico decida que é hora de fazer uma pausa, ou que é hora de suspender, ou que é hora de mudar de tratamento. O que já está complicado piora muito. O abandono pode acarretar consequências muito é, ruins, né? como uma piora da doença e às vezes até irreversível, não se consegue voltar para onde se estava inicialmente. Né? Às vezes o objetivo do tratamento também muda. Por exemplo,. Se começa um tratamento com intuito curativo e eventualmente esse tratamento é interrompido, no momento da retomada pode ser que o objetivo não seja mais esse. Que a gente não tenha mais como voltar atrás né, para aquela situação anterior. A mãe disse que vai acompanhar o filho. Eu vou fazer de tudo para ele, viu? Que eu quero que esse se me entrate. Eu pelejei no, começo, no início, ele não quis. Eu quero ver se... Se Deus ajuda, que tem um tratamento ainda para ele. Se tem uma ponta de esperança, eles vão atrás. Ele está com medo de, de ir e, e acontecer o pior, mas Deus vai, não vai deixar não. Deus vai ajudar que ele vai sair dessa. Um advogado se comoveu com a história e decidiu oferecer orientação gratuita à família. Eventuais mandados de segurança, obrigação de fazer, eventuais ações judiciais para o tratamento dele, eu quero me coloquei à disposição principalmente em relação à orientação Eu acho que esse é o momento da gente se unir e cada um dentro da sua profissão da sua habilidade poder servir a família que está precisando muito de ajuda.